Pessoal do YouTube, beleza? Bruel Games com mais um vídeo para vocês. Dessa vez o vídeo dos próximos dois trio do trio do time do trio. Eu falo trio brasileiro, trio do Kim e dos vilão, né? Do time Kim e o time dos vilões. Vamos mostrar aqui para vocês. Eu vou estar mostrando que eu já fazia em formato, às vezes eu ficar comentando no mesmo vídeo. Vou esperar passar o trailer, depois eu comento sobre o time que eu achei, as minhas impressões e tudo mais, beleza, pessoal? Vou aqui um mostrar aqui pro meu tre. Eita, pô, esse trailer foi bom, né? Como vocês viram, deixa eu abaixar aqui pra falar minhas impressões, deixar bem baixinho. Repetir aqui. Beleza, pessoal? Vou falar minha coisa. Eu achei, nossa, bem bacana. O Kim tá muito rápido, mano. Ele tá parecendo o Leon, mano. Sei, nossa, ele tá parecendo um pouco o Leon do Resident Evil, mano. Do 2, né? Na verdade, assim, não muito, né? O cabelo, assim. Mas tá muito, muito seu. Nossa, o Kim tá. Parece um personagem tá bom, como sempre, mano. Ele parece que tá mais rápido, mano. Pra ver que os movimentos dele tá mais rápido, mano. E os combos dele tão muito bom, mano. Nossa, eu gostei. Achei bem bacana o estilo dele. Se que dá os golpes, ó, mano. Especial também, ó. Ele que cata, o clímax dele também é bem da hora. No final ele dá uma voadeira na cara do cara, mano. A Luong, mano, tá sensacional, mano. Tá, é gatona, mano. Bem bacana os momentos dela, também rápido. Que usa mais os pés, né? Que ela usa mais os pés, usa pouca mão, né? Os golpes dela também de agarrão tá bem bacana, mano. Olha, quebra o pescoço do cara, mano. Nossa, mano, ela tá sensacional. Long, gostei muito. Esse especial dela, ó. Nossa, o cara, acho que. Nossa, quem queria que se quebrasse o pescoço desse jeito, hein? E a novidade, né? O Gangyu, né? Que é o destaque, né? Do grupo, né? Bem baixinho, retado, fortão, nossa. Ele é bem bacana, tá? É rápido. O Kim é um pouco mais rápido que ele, mas. Tipo, ele é como se fosse os golpes do Kim, só que mais. Com mais força, né? Tipo. Um pouco mais lento, mas com uma força a mais, mano. E aí, pra lembrar o H um pouco do Final Fight, mano, com a vampira, né? O estilo de cabelo. E também pra lembrar o Takuma, mano, que você lembra o Takuma do Final Fight 13, mano. É o trio sensacional. Eu achei bacana o trio, mano. Só que o trio, por enquanto, o melhor trio foi do Trio Yagami mesmo. Por enquanto, foi do Trio Yagami. Mas tem um outro aí que bate de frente, mas não vai ser nesse vídeo, beleza? Agora vamos mostrar o trio dos vilão, mano. Esse trio, mano, tipo, se não fosse por uma coisa, nossa, mano, ia ser destaque, mano. Vamos ver aqui, mano, beleza? Ah, pera, uma coisa que eu esqueci de falar do cenário, né, mano? Deixa eu voltar, mano. Aí, uma coisa que eu falar do cenário também. Mano, o cenário tá bem bacana, eu gostei muito desse cenário, esse aquário. É Hotel Aquário, restaurante, eu não lembro. Bem bacana esse mapa, muito estiloso. E a música também tá bem bacana, a música do outro. Pronto, eu falei, voltou isso aqui.
Quanto isso aqui. Ai, deixa eu apertar a pausa aqui, mas o PC tá meio que dando umas travadinhas. Nossa, que três já foi, vamos finalizar, pô. Ai, caramba, peraí, vamos agora pro. Agora sim, vamos pro trio do vilão, né? Depois vamos ver se eu consigo lembrar de falar da do mapa e da música, né? Vocês viram, né? O cara é bem louco, louco, o cara é maluco das ideias legal, né? Vai, mano. Até que vocês estão vendo aqui, eu acho que tá vendo. Não, eu não pensei que é o MC Catra aqui, não, né? Não. O pessoal falou, teve um, não sei se não me engano, foi o canal do Satel, do Weber, eu não lembro, mano. Que eles falou a voz dele combinaria com o Catra, se fosse dublado em português, o Catra com a voz dele, mano. É, vai me combinar também. Deixa eu abaixar aqui o som do jogo aqui. Um pouquinho só. Agora vamos comentar sobre o. Mano, tipo. Vamos comentar primeiro do cenário da música. O cenário e a música combinou perfeitamente. Não, vou combinar depois, vamos falar do seu personagem. Não, tá muito bacana esse trio, tipo, é também da hora, tipo, não é o meu trio favorito, eu falo assim. Só que eu senti. Tipo. Mano. Os personagens estão fortes, tipo um rato, um fortão e um desengonçado, mais ou menos. Vamos falar primeiro do Shang. O Shang, mano, tá do mesmo jeito dos outros, tirando muito HP, tirando muita energia, muito sangue, mano. Olha, olha os golpes dele, ó. Ele dá 3 ciclos de golpe e já tira mais da metade, praticamente mais de 70% da energia, praticamente, mano. Mano, ele tá muito forte, tá muito bacana o visual dele, mano. Os golpes dele, o clímax dele aí, ó, tá sensacional, mano. Bem bacana, forte. E o Choi. Rápido, como sempre, não é o mais forte do Tekken Fighter, é um dos mais fracos, só que a velocidade dele é muito rápido, é o mais rápido, acho que é o mais rápido do Tekken Fighter, se não me engano, mais rápido. Tá muito bom os combos dele também, mano, e esse visual dele tá bem parecido com o Freddy Krueger, só que em miniatura. O clímax dele é, tá até que bacana, só que o do Shang eu achei mais da hora, e o do Xanadu, mano, só que ele tá bacana. Agora, o Xanadu. Mano, é tipo, é loucão, os movimentos tudo desengonçado, e dá umas braçadas aí como vocês estão vendo, arroto, doido. O Nana Neném, mano, esse ataque eu ri demais, mano, né? Mano, esse golpe que ele joga os outros, mano. Especial dele, é bem bagulho, ele é bem doidão, mas por isso eu acho que essa marca na cabeça dele. Ele é o rei da prisão, né? Lá do subterrâneo, né? Trono dele lá embaixo. E o clímax dele, mano, sensacional. Esse clímax é bacana. Ele bate, e dá nóis, depois é uma luz. Ele fala, Eureka, mano. Nossa, é bem brisado, mano. Bem brisado mesmo, mano. Tipo, esse. É bem brisado, mano. Tipo, esse cara é brisadão das ideias mesmo, mano. Fumou um veneno lascado, mano. Tipo, e sobre o cenário? O cenário tá um dos meus cenários mais da hora que tem. Eu do Kim achei. Do time Kim achei mais da hora, mano. Por enquanto, deixa eu ver.
Ah, não, tem o do Terry também, o cenário do time do Fatal Fury também tá bem bacana. Os três e também o do Yori também. Nossa, mas o cenário tá sensacional, tem os detalhes, tá bem detalhoso, os fogos, os prisioneiros lá, no caso o trono do Xanadu. A música combinou certinho com o trio, essa música é perfeita por esse trio, mano. Tipo, mas por enquanto a melhor música que eu acho vai ser de um truque que eu vou mostrar. Só tô esperando sair o próximo, mano. Você já viu que é o do Invitation, né? Aí eu resumando o que eu achei do trailer, dos trailers. Achei que ficou sensacional os dois, mano. Stay King promete, vai ser louco. Muita gente ainda tem muito hate, ainda tem muita gente dando hate, mano. Mano, mas e muita gente que o jogo tá caindo na boca de muita gente também. Até pessoas que mesmo falou que o jogo era ruim, então elas mesmo falou que calou a boca dela, mano. O jogo tá ficando um fogo. Mano, pra mim vai ser o melhor jogo de luta de 2016, mano. Ou pelo menos de 2016 e durante os próximos 4 ou 5 anos vai ser o melhor jogo de luta. Tipo, Street Fighter é bom, mano, né? Da hora. Só que eu gosto dos dois lutas. Só que esse The King vai ser fantástico. Beleza, pessoal? Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê aquele joinha bacana, que ajuda demais no canal. Compartilhe o vídeo com seus amigos, seus pais, seu avô, seu papagaio, para todo mundo que você conhece. E ajuda a divulgar o canal aí, pessoal. Ajuda muito. E se é a primeira vez que esteja no canal, se inscreva. Um pouco aqui no meio. Se inscreva. Estamos aí, temos vídeos pelo menos uma vez por semana, agora um pouco mais de uma edição melhoradinha, né? Que vocês podem ver. E é isso aí, pessoal. Se inscrevam aí se é a primeira vez no canal. Valeu, falou aí, beleza? E até mais, pessoal. Falou, valeu, hein? Meu hype tá muito grande esse jogo. Fala aí, pessoal. Tchau! Ah, beleza, falou, pessoal!